O último Major de CSGO começa em 4 dias, e digo último, pois a partir do ano que vem, os Majors serão de CS2, rapaziada. Enfim, ontem a Valve lançou as cápsulas, ou melhor, as últimas cápsulas de adesivos, e eu garanto para vocês, são as cápsulas com os adesivos mais bonitos da história do jogo. Colocou todas as outras no chinelo, rapaziada, assim que eu... O CS2 chegou e agora as skins estão muito mais bonitas. E se vocês têm o sonho de ter uma faca no novo Counter-Strike, escutem o que eu tenho pra falar. Keydrop.com é o site de abertura de caixas comprovadamente justo mais utilizado no mundo. Lá você encontra diversas caixas baratas que podem te dar facas. E utilizando o cupom DOG na hora do depósito, além de 10% bônus e 50 cents para abrir uma caixa gratuitamente, preenchendo o formulário que tá na descrição, você concorre a 15 facas insanas que serão enviadas para 15 pessoas diferentes, além de uma AWP Fade, a skin de Alp que no CS2 se tornou uma das mais bonitas do jogo. Keydrop.com segue a cal do cachorro. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Demorou, mas chegaram. Cápsulas do Major Paris, último Major de CSGO a partir do ano que vem. Major só de CS2 e há boatos que por ano teremos apenas um Major, óbvio, com uma premiação muito melhor. O primeiro, se não estou enganado, será na Dinamarca. Nada confirmado ainda, mas é quase certeza já. Cara, já vou começar aqui fazendo meu Pick and Challenge, que é o mais fácil da história. Tipo assim, 3-0 todo mundo sabe que é a G2. 0-3, putz, tem muitas opções, cara. Gamer Legend, Apex, Monte, nunca ouvi falar. Ah, nunca nem vi. Os mongolzão aqui também. Mano, Monte. 03 é Monte, óbvio. E aí quem passa? Pen passa. Fluxo passa, eu espero. Mas a gente se garante aqui na FaZe, na Ence, na NiP, na Maus e na Liquid. Pronto, podem copiar aqui que, mano, vai dar bom. Vamos falar sobre os adesivos. Temos aqui as cápsulas dos Legends, Challengers, Contenders. E eu vou mandar o papo dos Contenders. Esse adesivinho aqui da Fluxo, mano, esse FX aqui. Cara, sem caô, mano, tá sensacional. E assim, não é esse o adesivo mais bonito de todos os tempos. Não, são os adesivos desse Major, todos, no geral. Pra começar, aqui atrás é logo do time e não tem fundo. Não é poluído de maneira nenhuma. Segundo, até aquela ilustração ali por detrás da palavra Paris, tá legal. Tá somando ao adesivo. Mostrando todos aqui pra vocês, ó. Da Liquid, FaZe Clan, Ence, Greyhound, Mouse, Complexity, Fluxo. Nossa, tá muito louco da Fluxo. Bonito demais. The Mongols, o da Blast. E aqui começam os dourados que seguem a mesma linha, basicamente. Aqui nos Challengers temos NiP, G2, Forze, legal, Adi, né, daquele jeito, né, Pen, bacana, Gamer Legend, mais ou menos, Apex, interessante, Monte, sei lá, nada a ver, Blast já vimos, e aqui os dourados, né, enfim. Agora, dos Legends, meu amigo, aqui a parada fica legal. Dei um ligue nesse adesivo da Fnatic, dei um ligue nesse adesivo da Na'Vi, que na minha opinião é o adesivo mais bonito de todos que a Na'Vi já teve. Tá muito louco, mano, sem caô. Não gostei, asmei. Adesivo da Fúria, eu digo a mesma coisa. O único defeito aqui é que a logo da Fúria tá tão grande que tá encostando ali na ilustração do Paris, né? Acho que poderia diminuir um pouquinho, deixar isolado, ia ficar mais legal. Mas, mano, isso tá sensacional. Vitality, Heroic. Heroic, sei lá, a logo antiga era mais bonita. Bad News, Eagles, Into the Breach, Nine. E esse adesivo aqui tá bugado. Ele não é pra ser assim. A Valve cometeu um erro. Ela fez um adesivo com base apenas nos contornos da logo do time. Só que na real, a logo do time tem fundo, não é um PNG. A logo do time é essa. Tem ali um fundo branco. E a Valve ignorou. Então provavelmente esse adesivo aqui será atualizado. E aí o da Blast, aqui começam os dourados. Deixa eu mostrar o da Fúria dourado. Nossa. Cara, isso daqui tá muito louco, mano. Vou comprar só da Fúria. Mostrar a assinatura dos jogadores também, só dos brasileiros. Assinatura do Art Drop. Legal, curti. Cacerato, né, ele sempre muda. E olha que interessante, agora ele fez o A, uma Torre Eiffel, da hora. Safe e o Yuri. Jogadores da PEN temos o Biguzeira, Hardzão, Nex, Skulls. E por último, o Zevice, mano. O Zev joga muito. Mas os jogadores do Flux, na minha opinião, tem, mano, as assinaturas mais interessantes, principalmente pelo VSM, né? O VSM, depois de tudo que passou, tem o seu adesivo no último Major de CSGO, cara. Que história da hora, ó. Adesivinho do Phelps. Vou mostrar aqui os holográficos.
que eu acho que os holográficos da Fluxo, mano, você é louco. History, Lucãozi, VSM, você tá maluco. Que a Santora Braba tá lembrando muito a Santora do Rox, que na época era da 9Z, um adesivo que valorizou muito. Enfim, do Woody, fazendo referência aí ao Pica-Pau. É isso. Vou comprar aqui algumas cápsulas só pra brincar. Pouquinho, tá ligado? E alguns aqui também pra tentar o logo da Fúria. Eu queria a assinatura do VSM holográfica e Fúria Dourado. É conta zicada, né? Vocês sabem. Dificilmente vai dar bom, mano. Aí, ó. Ó que coisa feia. Muito feio, filho! Meu Deus. Finetic, Fúria Dourado, agora. Eu sei. Ah, mais uma chance. Ah, é, Vitality Glitter. Eu não curto muito adesivo Glitter, mano. Sem call, mas enfim, vamos para o de assinatura de jogadores nesse momento. Tosse. Dá nem pra ler o nick dele, ó. Anne Hilton. Bicha. Última cápsula. Caso vocês queiram, eu gravo um vídeo abrindo, mano, várias, tipo, ó, Broca. Caso vocês queiram que eu faça um vídeo, né, abrindo, mano, várias cápsulas até pegar um dourado, posso trazer. Só deixem muito like aí e vários comentários. Alguns crafts já foram simulados com esses adesivos, eu quero começar mostrando a da nova Famas, aquela Famas da coleção da Anubis, com 4 adesivos da Fúria holográficos, mano. Deem um like nisso daqui, que parada sensacional. Tá muito louco. O mesmo eu digo desse adesivo da Fúria em uma K47 aquecimento de aço. Tudo bem, é uma K47 aquecimento de aço Blue Jane, né, tem um pattern legal, mas assim, ficaria bom em qualquer uma. Vocês vão falar, pô, Dog, por que você tá falando que esses adesivos são os mais bonitos da história do CSGO, sendo que se o de Stockholm e Antwerp também tinham ali um fundo completamente limpo, sem nada atrás do logo do time? Mano, primeiro, que esses adesivos de Paris, a logo dos times está um pouco maior. Então, comparando aqui ao adesivo de Paris, o símbolo da Fúria tá muito maior que o de Antwerp e de Stockholm. Fora que essa logo, né, do Major Paris ali de baixo, tá menor e tá mais bonita do que as anteriores. O cara colocou um do lado do outro e, meu, o último, na minha opinião, é o mais bonito disparado. A comparação aqui do adesivo da Navi. Então tem o de Stockholm, Antwerp e, por último, o de Paris. Aqui, nesse caso, eles estão bem parecidos, não muda muito. Embora eu ache que o efeito holográfico do de Paris tá mais interessante. Duas coisas que eu pretendo fazer. Comprar os adesivos holográficos da Fluxo e colar 4 na K47 Nightwish. Mano, esse combo, se alguém fizer antes de mim, já tô falando que, pô, eu vou fazer, não tô copiando de ninguém. Tô pensando nele desde que os adesivos saíram, eu já tô pensando nisso. Mano, vai ficar maluco. Provavelmente o Gal fará algo parecido. Eu também quero colar 4 adesivos da Fluxo numa K47 Headshot. Embora eu tenha certeza que na Nightwish vai combinar mais. Queria fazer um craft legal também com adesivo do VSM, mano. Mas assim, eu tô sem ideia. Me deem ideias aí nos comentários. Tamo junto, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. É aquilo. Deixem muito, muito like para uma parte 2 abrindo centenas de cápsulas desse Major. Posso trazer, vocês sabem. É isso, manos. Eu e Rian vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!